Eu vou precisar fazer o exame de IgE específica para o leite, mas teria que fazer particular. O médico passou IgE para alfa-lactoalbumina, beta-lactoglobulina, caseína e proteína inteira do leite. Ficou muito caro. Será que se eu fizer o da proteína do leite inteira não seria suficiente? Olha, é importante você entender isso, que ele deve ter pedido por dois motivos, tá? Isso eu não sei qual realmente que deve ter acontecido na cabeça dele, mas eu estou tentando entender por que que ele pediu proteína do leite inteira e suas frações, né? A proteína do leite inteira, muitas das vezes, é importante você fazer porque pode dar um diagnóstico, às vezes, que as frações não dá, né? Principalmente pelo método utilizado, o método de detecção dos anticorpos. Que às vezes a proteína do leite inteira dá, mas as frações não dá. Mas em contrapartida pode acontecer o contrário. Ou seja, não dá a proteína do leite inteira, mas dá as frações, até porque você pode ser alérgico muito específico a um tipo de fração do leite e também muito específico a um tipo de porção dessa proteína de fração chamada epítopo antigênico. Então, às vezes, só você fazendo o teste específico para a fração da proteína, você vai conseguir então um diagnóstico mais adequado. Outra situação também que ele deve ter pedido é porque ele deve querer saber é o prognóstico da sua alergia ao leite, né? Porque se for uma alergia ao leite IgE mediada, caseína positivo, tem um prognóstico pior. Se for uma alergia ao leite IgE mediada, alfa-lactoalbumina e beta-lactoglobulina positivas, o prognóstico é melhor. Por quê? Porque a caseína, essa fração da proteína do leite, ela é uma proteína muito termoestável. Então, realmente você, a partir do momento que você fizer o diagnóstico de alergia ao leite caseína positivo, você não vai poder comer leite in natura, nem seus derivados, nem nada que tenha leite na sua composição. Ou seja, um pão tem leite, um biscoito tem leite, um bolo tem leite, nem isso você vai poder comer porque essa caseína, mesmo quando submetida a altas temperaturas, ela vai manter a sua conformação estrutural, espacial dos epítopos antigênicos, não se modificando e tendo o mesmo potencial alergênico que ela tinha anteriormente antes de ser cozida. Diferentemente para as outras proteínas, como a alfa-lactoalbumina e beta-lactoglobulina, que quando são mantidas sobre cozimento, boa parte delas modifica estruturalmente e perde o seu potencial alergênico e faz com que o paciente então possa se alimentar com a avaliação do seu médico e nutricionista, certamente, nunca por conta própria, ele possa se alimentar de alimentos que foram cozidos, os chamados alimentos baked, tá? O baked é um anglicismo, né? A brasileira adora anglicismo, ou seja, um baked food ou uma comida cozida, tá? Cozinhada. Porque o potencial alergênico vai ser muito pequeno, tá bom? Então, provavelmente foi por esses dois motivos. Então, entenda que você precisa fazer todos os exames, apesar do custo operacional dos exames. Ele certamente ele sabe por que ele está pedindo isso, tá bom? Um abraço, obrigado!